hoje eu vou apresentar para vocês o plano de curso e já começar com um pouco do conteúdo da disciplina, certinho? Então, essa aula aqui está sendo gravada, né? Depois eu vou disponibilizar e vocês vão poder acessar e assistir a qualquer momento. Então, vocês vão poder reassistir essa aula todo quantas vezes forem necessário, certo? Assim como as outras também, eu vou tentar gravar todas elas. Hoje não vou usar o quadro, mas eu já estou preparando o ambiente aqui, que eu mudei de casa, e eu vou preparar o ambiente para o quadro ficar disponível também, certo? É, como nós fizemos no semestre passado. Hoje a gente só vai fazer aula com a apresentação da tela mesmo, e vocês vão me ouvir, e a gente vai discutindo o conteúdo em cima da tela. Certinho? Então, gente, ó. Então vamos começar, né? Primeiramente, todo mundo, ninguém me conhece, né? Sou, né, Flávio Mendes e tal. Ai, ai, então vamos começar com o curso de Química Orgânica 2. Beleza, certo? Gente, o conteúdo que vocês viram em Orgânica 1 é um conteúdo pré-requisito para o conteúdo de Orgânica 2. Todas as informações que vocês precisam em Orgânica 2 já foram vistas em Orgânica 1, e se caso precisar, ainda mais que tem algumas aulas gravadas, vocês podem até reassistir novamente, certinho? Então vamos lá, né? Vamos começar a falar um pouquinho do currículo. Bom, primeiramente, gente, a disciplina de Química Orgânica 2, ela tem um pouco de conteúdos mais avançados que a Orgânica 1. Sem contar que tem alguns conteúdos que não foram vistos em Orgânica 1, como podemos observar aqui, ó, os compostos carbonílicos, os halatos de um modo geral, alcenos e alcinos, essa síntese de alcenos e alcinos também, certo? Só que aqui, sem alcenos e alcinos, a gente viu muito dentro do conteúdo de alcenos e Orgânica 1. Então vocês vão precisar desse conhecimento, vão ter que revisar novamente esse conteúdo, porque aqui a gente vai utilizar bastante, certinho? Ó, então, esses assuntos agora que nós vamos falar são mais compostos a partir de outros grupos funcionais, principalmente os grupos funcionais oxigenados, nitrogenados, que não vimos no, em Orgânica 1. Porque em Orgânica 1 ficamos restritos apenas a compostos de hidrocarboneto, ou seja, carbono e hidrogênio, certinho? E no caso, a partir deles, a produção de outros compostos. Agora nós vamos falar mais sobre esses compostos oxigenados ou nitrogenados, certinho? O objetivo, isso aí é o mesmo, né? Sempre é melhorar o mecanismo de aprendizagem de vocês, saber relacionar o conteúdo de química orgânica com a área de atuação, a mesma ideia, né? Agora, o mais importante é o desenvolvimento das habilidades e competências que vocês vão tentar, né? Nós vamos tentar aqui fazer com que o conhecimento de química orgânica seja aplicado diretamente no que vocês estão trabalhando, certinho? Vamos lá, então, ó, conteúdo programático. Como a gente pode ver aqui, o conteúdo programático é, na verdade, dividido em três unidades, como sempre, sendo que na primeira unidade nós vamos falar de haletos, ó, haletos. Vamos falar de compostos oxigenados, no caso dos álcoois e dos éteres, certo? Já na segunda unidade, já vamos falar de outros compostos oxigenados, que são os aldeídos, na verdade são compostos carbonílicos, que são os aldeídos e cetonas, os ácidos carboxílicos e os derivados dos ácidos carboxílicos. Também vamos iniciar os compostos nitrogenados, que são as aminas, certo? Das aminas, nós já vamos falar, dentro do conteúdo de aminas, de amidas, imidas, outros compostos relacionados com o nitrogênio. E na terceira unidade, nós vamos trabalhar com métodos de identificação de grupos funcionais ou de compostos orgânicos, que é o espectro de massa, infravermelho e ressonância nuclear, certinho? Aí vamos falar um pouquinho também sobre produção de medicamentos. Essa produção de medicamentos é de suma importância, principalmente para vocês da área de farmácia, porque vocês são farmacêuticos bioquímicos que, como são generalistas, também vão estar atuando diretamente na indústria.
ou podem atuar, se quiser, né? Tem aí a questão futura de vocês. E para atuar na indústria, na farmácia de manipulação, o conhecimento da produção de medicamentos está relacionado diretamente com os compostos orgânicos, porque a maioria dos medicamentos são, na verdade, compostos orgânicos. Certinho? Então, esse é o conteúdo que nós vamos trabalhar nesse semestre. Certinho, pessoal? Ó, vamos trabalhar, infelizmente, ainda devido à pandemia, nós vamos trabalhar com aulas online, com aulas ainda expositivas, porém, através da ferramenta Google Meet. São aulas virtuais. E essas aulas eu vou tentar gravar todas elas e postar no YouTube para que vocês possam reassistir a qualquer momento. Certo? Então, nós vamos utilizar principalmente a ferramenta Google Meet e o YouTube como ferramenta de armazenamento dessas informações. A avaliação desse semestre vai ser dividido em duas avaliações. A prova principal de cada unidade e a parte de relatório de aulas práticas. Ah, mas como é que nós vamos fazer as aulas práticas? Infelizmente, a gente vai ter que continuar com o mesmo método. Eu vou lá gravar as aulas, disponibilizar, e vocês vão fazer o relatório em cima daquilo que foi executado no laboratório. Lembrando que no semestre passado, a autorização para utilizar o laboratório e gravar as aulas práticas só saiu no final do semestre. Dessa vez, vai ser iniciado com antecedência, com um tempo muito mais amplo para poder executar todas as aulas práticas, certinho? Então, não vamos ter aquela correria, né, do final de semestre para fazer os relatórios e tudo. Certinho, pessoal? Então, essa é a vantagem. O material continua sendo o mesmo, né? Material de apoio, os livros, né, de Solomos, McMurray, que tem na... Agora o problema é que está na biblioteca lá. Então, eu vou tentar disponibilizar alguns desses livros para vocês visualizarem. Eu vou ver até com a final como é que vai ser, né? Aí... eu vou disponibilizar, na verdade, tentar disponibilizar material de apoio que vocês consigam entender cada conteúdo, certinho? Todas as aulas em slides que eu montar aqui para que vocês assistam, vou deixar disponível também para servir de material de apoio. Vou fazer algumas listas de exercícios também para vocês responderem em cima do conteúdo, certo? Flávio. Oi, pode falar. A biblioteca tá funcionando, tipo, pode lá pegar livro? É isso que eu não sei, entendeu, Dami? Tem que ver com a Fainol se ela vai disponibilizar para vocês pegarem esses livros. Aí, neste caso, infelizmente, vocês vão ter que entrar em contato com o pessoal lá e falar que vai precisar pegar livros para poder assistir as aulas e poder estudar, né? No caso, alguns desses livros, vocês pesquisando um pouquinho na internet, vocês acham uma cópia aí disponível para leitura, pelo menos. Entendeu? Mas é bom entrar em contato com a Fainó e, de preferência, que ela possa liberar aquela biblioteca virtual. Seria o ideal. Mas, infelizmente, não cabe. Eu não posso muito opinar sobre isso. Só vocês mesmo para cobrar deles. Certo? Alguma dúvida, gente, em relação ao a como vai proceder toda a disciplina? A avaliação da prova vai ser do mesmo jeito a outra? Como, assim, online. Pois é, mas é a gente sendo tombado por causa da questão que a gente erra, uma só. É porque é de marcar, e você tem que marcar todas as corretas. Ô, professor, você me quebra, viu? Não. Ali é o... Meu Deus, professor, tem misericórdia. Ai, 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 a prova tava fácil, todas elas, não teve nenhuma complexa. Agora, Flávio, que fácil o quê? Meu Deus, só tem 30 minutos que o semestre começou, já tô me sentindo lascada já, Jesus, já tô com vontade de chorar. Ô, professor, Dami, tá correta. Dami já tá desse jeito, nem bem começamos, ó, o Thales, eu já tava chorando já. Todo mundo Meu abalado. Filho, eu já acordei desesperada já. Capaz da gente fazer. Já acordei tombada. Rapaz, a gente nem bem começou. Capaz de quê? Da gente fazer química 1 e 2 juntos.
Socorro! Vai não, mano. A Orgânica 2 já. A Orgânica 1 vai estar tranquilo. Ai, viu? Minha Nossa Senhora, parecido. Ô, professor. Oi. Você achou o que dos nossos artigos? Oi, os artigos, eu tentei. Porque, na verdade, vocês sabem que devido à não execução da prática por vocês, ficou faltando, né? Mas em nenhum momento vocês foram prejudicados, tá entendendo? Então, devido a essa pandemia, devido à situação que vocês vivenciaram, eu fui o menos rigoroso possível. Na verdade, as avaliações, tirando a avaliação de marcar, que foi online, eu não tinha muito o que fazer, mas todas as outras avaliações que eu precisava olhar em casa, todas elas foram corrigidas de maneira bem, bem tranquila, né? E tendendo ao máximo que ninguém fosse prejudicado, mesmo porque devido a toda a situação, né? Entendi. E se alguém foi para a final, ou assim, até, com fé em Deus, até amanhã, eu já lanço a nota de vocês no sistema, aí vocês vão poder visualizar, e quem for realmente para a final, não foi por causa das atividades que eu executei durante a segunda e terceira unidade. Foi provavelmente por causa da primeira unidade ainda que ficou faltando muita nota. Entendeu? E também quem não fez nada, né? Quem não executou, quem não completou as atividades que foram online, aí infelizmente eu não posso fazer nada. Mas eu acredito que se foi para a final, foi realmente só aqueles que não fizeram nada. Mas a maioria, pelo que eu estava olhando, não vai ninguém. Por exemplo, em Química Geral 1, que foi lá de engenharia, teve gente que foi para a final, mas no final das contas, a quantidade que precisava de pontos da final era um ponto, 1,25, e quando fizeram a avaliação, todo mundo passou direto, entendeu? Eu tô dizendo assim, só quem perdeu foram aqueles que não executaram as ações. Quem não executou, realmente foi reprovado. Cada vez que nasce uma esperança em mim, tu vai e derruba. Não, mas se você não executou, a culpa não é. Foi, na verdade, toda sua. Eu executei, não fechei. Falta de respeito. Mas se você não fez a atividade, não entregou. Mas no caso. Professor, por favor. Mas a gente fez tudo. Tô triste aqui. A gente fez tudo. Não, então quem fez tudo, tá tudo certo. Executei, eu executei, professor. A prova, né? O problema foi o zero. Ah, não, isso aí foi só. Por isso que a avaliação tava valendo menos. Menos 5 pontos. Opa. Pode falar. Se tirar 0 na prova e fazer todas as atividades, passa, né? Só o silêncio. Ó, quem executou tudo semestre passado, da segunda e terceira unidade, fez todas as tarefas, é provável que passe. Agora, esse semestre eu não posso dizer muita coisa, porque eu não sei como é que vai ser ainda. A gente está começando já dessa forma, então é bem diferente agora, né? Oh, Deus, tem misericórdia em nossas vidas. Então, não sabe se vai ser totalmente online, né? Não, na verdade, pelo que eu vi, 100% vai ser online. Entendeu? Ah, entendi. É porque o MEC no semestre de 24, né? O semestre está previsto para terminar em janeiro. Pelo calendário que nos passaram. Então, esse semestre, eu acredito que vai ser 100% online. E eu vou dar um conselho a todo mundo que ainda, assim, se vocês conhecerem alguém que está devendo essas disciplinas, qualquer disciplina que seja, na verdade, é o momento para pegar todas as disciplinas que estão sendo estão pendentes. Porque vai ser muito mais tranquilo esse semestre do que qualquer outro semestre que já aconteceu na final. Porque todo mundo ainda está se adaptando. Por mais que tenha iniciado, ainda estão se adaptando a esse método. E a tendência é que as pessoas avaliem de maneira mais simplificada. Então, a avaliação sempre vai ser mais simples do que anteriormente. Então, não vão ser disciplinas muito difíceis durante esse semestre. Por mais que a disciplina seja complexa, não vai ser tão difícil como no presencial. Então, é o momento de todo mundo adiantar essas disciplinas o máximo que puder.
né? E porque a partir do semestre que vem, acredito eu, que já vai ser presencial. E vou dizer, o pessoal vai vir com tudo, porque é um ano praticamente parado sem poder dar aula presencial. Então o pessoal vai vir com todo o fôlego, todo o gás. Janeiro é a data prevista para finalizar a final, terminar as finais, gente. Fazer as finais em janeiro, pelo que eu vi no calendário. Início de janeiro. Porque isso, vai ser... E o semestre? Oi? Eu vi aqui que termina 24 de dezembro, né? Já na véspera de Natal. Porque, ó, vai ser, no caso, setembro, outubro, novembro, dezembro. Tá certo, são 4 meses. Todo semestre só são 4 meses. Apesar de ser 6 meses, mas são... Apesar de ser um semestre, mas são 4 meses. Quem terminar tudo em dezembro já tá livre, viu? Dia 5 de janeiro é a final. Se não me engano, 5 ou 6, eu não lembro. No início de janeiro, primeira semana. Se fosse até janeiro, início de janeiro todo, seria realmente 4 meses. Não, se fosse o final de janeiro todo, entendeu? Não, mano, não é início, não. Se fosse até o final de janeiro, seriam 5 meses, mas são 4. Então, mês todo de setembro... Pois é, professor. O Carlson aí, Carlson já começa eu querendo matar ele. Ah, imagina. O mês todo de setembro, o mês todo de outubro, o mês todo de novembro e o mês de dezembro. E o início de janeiro para complementar os 4 meses para finalizar o semestre com as finais. Então vamos lá, né? A gente já tirou todas as dúvidas de como seria e tudo. Vamos agora começar com o conteúdo, né? Vamos dar início ao conteúdo real da disciplina, que é Química Orgânica 2, relacionado aos conteúdos da disciplina. Certinho, gente? Tá todo mundo enxergando aí o slide? Sim. Todo mundo tá vendo o slide, né? Então, eu tô ali, aparecendo lá, aí, quem não tá me vendo, eu tô aqui, viu? Eu não tô falando gravado, não. Vamos começar, então, com haletos de alquilo. Pessoal... E esse fone de game aí é o quê, professor? Gostou, gostou? Top, né, velho? Poxa, pensa na alegria. Isso aqui é meu... Acredita que eu não jogo? Eu não jogo no computador, não. É só porque o fone é bom. Eu gosto do fone abafador, que o áudio não me dá dor de cabeça. Ah, pode crer. Diga, jogador de Free Fire. Isso dá setembro. Meu Deus, nem agosto. Já 31 de agosto, pelo amor de Deus. Hoje já é setembro. É feriado aqui na Lapa, pelo amor de Deus. Feriado, é? Dia de quê? Dia do preguiçoso? É aniversário aqui da cidade, moço. É sério. Dia do preguiçoso, é. Agora, pense no lugar que o povo... Rapaz, ó, você mora em Bom Jesus da Lapa, né? Rapaz, por que que o povo, a bandidagem aí, quando os romeiros chegam, é uma roubalheira danada do povo? Moço, quando eu fui lá, o povo queria roubar até a alma do povo. Misericórdia. Já fui muito para Bom Jesus da Lapa. Hoje não vou mais, né? Faz muitos anos. Mas lá, vacilou, você perde até a cueca sem perceber que o cara tirou as calças. Mas vamos lá, né? Então, haletos de alquila. Pessoal, então vamos começar, né? Com conhecimento. Conquista tá de luto de quê? Quem morreu? Ah, é verdade, esqueci. Tá de luto de alguns dias. As Marias Flávio. A quantidade de vítimas do Covid. Eu fiquei sabendo mesmo, agora que eu lembrei. 3 dias de luto devido aos 100
a 100 mortes de Covid. O prefeito foi comemorar esse luto num reggae lá no postinho. É, imagino. Aqui da minha rua também, porque o povo aqui tava com som estrondante e ninguém de máscara no sábado à noite, eu nem dormi. Você quer ver? Eu passei aqui, não sei se vocês conhecem essa praça aqui do Oriste, alguma coisa assim. Para quem vai pro aeroporto antigo, tem uma praça que foi nova, que o prefeito fez agora recente. Rapaz, tinha tanta gente, que eu pensei que era algum reggae, alguma coisa. Ninguém de máscara. Ninguém. Família, menino, monte de moto, carro, tudo misturado e ninguém de máscara. Então, eu acho que o povo já não tá mais levando em consideração que o Covid tá matando mais, não. Então, vai ser, infelizmente, eu acho que o povo não tá mais ligando para isso, não. É triste, mas é a realidade. Então, vamos lá. Vamos começar, que, infelizmente, a gente não vai poder mudar muito a cabeça do povo, mas vamos estudar para isso, né? Haletos de alquila, vamos lá. Haletos de alquila, como o próprio nome já diz, são compostos orgânicos que possuem sua estrutura os elementos haletos ligados, né? Nós temos aí os principais haletos que nós vamos trabalhar, é o flúor, o cloro, o bromo e o iodo, né? São os quatro haletos que nós trabalhamos. Quando qualquer estrutura orgânica tem esses elementos ligados, nós chamamos de haletos de alquila, certinho? Os haletos, então, de alquila, eles são compostos que são preparados de modo a seguir de precursores para novas reações. Por quê? Porque os haletos, eles são grupos abandonadores muito fáceis de serem retirados da estrutura e assim permite outras reações, produção de novos compostos, principalmente os compostos oxigenados. Nós vamos ver que existe um outro detalhe também dos haletos, que é a reação deles com os compostos hidrocarbonetos, como nós já vimos, na verdade, lá em Orgânica 1, é muito fácil. Então, eles são reativos na reação radicalar, para criar um grupo, um sítio reacional nos hidrocarbonetos, que são compostos extremamente estáveis, como nós já vimos, certo? Então, esses haletos são usados muito dessa maneira, ou seja, são muito utilizados dessa maneira para permitir novas reações, ou seja, formar sítios reacionais para a produção de outros compostos. Vamos lá, então, haletos, né? São chamados de haloalcanos, ocorre quando um dos substituintes é um halogênio, cloro, flúor, bromo e iodo, né? São, na nomenclatura, sempre nós vamos ter o nome do haleto, por exemplo, cloro, flúor, bromo ou iodo, em alguns casos vocês vão encontrar aí mais o flúor como flúoro e não como flúor. Flúoro e o nome do hidrocarboneto correspondente, certo? Por exemplo, fluometano. Fluorometano significa um flúor ligado ao grupamento metil. Clorometano, a mesma coisa. No cloro, nós utilizamos muito o diclorometano como substância para substâncias de solvente não aromático. Para os testes de aromaticidade, nós utilizamos o diclorometano lá em Química Orgânica 1, na reação de identificação de compostos aromáticos, certo? Também tem o tetracloreto de carbono, que é, na verdade, o CCl4, né? Que é um composto muito estável também e utilizado também como solvente não aromático. Geralmente em reações utilizando um solvente pouco reativo, utiliza o tetracloreto de carbono, que ele serve para dissolver vários compostos. Ele tem uma estrutura capaz de dissolver vários compostos orgânicos, né? Então ele é muito utilizado. Então, os compostos haletos de alquila também são solventes muito utilizados na reação orgânica, na síntese orgânica, certo? Então, vamos lá, né? Primeiro, nomenclatura. A gente já viu, né, que é o quê? Haletos do alcano, terminação ano normal. Como aqui, por exemplo. Vamos pegar aqui esse exemplo aqui, ó. Observe essa estrutura. Eu tenho aqui um anel, não é aromático, né? Um anel, um ciclo hexano, certo? Ó, quantos carbonos tem aqui na estrutura?
sim, seis carbonos na estrutura cíclica. É, tenho aqui o bromo, cloro e o metil ligado. Observe, gente, que quem é que tem a preferência aqui? Ah, quem tem a preferência é a estrutura orgânica, no caso, o grupamento alquil de menor tamanho, que no caso aqui é o metil, tá vendo? Então, na estrutura cíclica, o metil tem preferência. Ah, mas por que que eu não começo pelo cloro, por exemplo? Ó, o metil tem preferência, aí vem, ó, carbono 1, carbono 2, carbono 3, carbono 4. Por isso que não começamos aqui pelo cloro ou mesmo pelo bromo, que tem pela ordem alfabética, certo? Então, ó, tem a questão da nomenclatura e a ordem de cada uma dos grupos funcionais. Observe que, neste caso aqui, eu tenho 1 metil, carbono 1, 2 cloro, certo? Carbono 2, 4 bromo e o quê? Ciclohexano. Ciclohexano aqui. Ah, mas e na ordem, na hora de escrever o nome? Lembrando que a gente sempre tem que seguir a ordem alfabética. Primeiro vem o bromo, depois vem o cloro, por último vem o metil. Mas a numeração segue cada grupo funcional normal, certo? Então, esse aqui é a forma correta de escrever a nomenclatura dos haletos de alquila. Aqui nós temos outro anel cíclico, né? Temos o iodo e o etil. Aí é bem simples, né? O metil aqui, carbono 1. O que é que nós temos? O etil, carbono 1, o iodo, carbono 2 e ciclopentano, porque tem 5 carbonos na cadeia cíclica, certo? Então, não é muito complexo dar nomenclatura aos haletos, né? Aqui são as cadeias cíclicas e aqui as cadeias abertas. Como é que é? Aí sim. Agora vem aquela regra, né? Sempre começar pela ramificação mais próxima. No caso aqui, quem é a cadeia principal? A cadeia principal é essa, ó, que possui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carbonos. Temos a extremidade à esquerda e a extremidade à direita. Carbono 1, 2, 3, o metil estaria no carbono 3, se começássemos a contar pela esquerda, carbono 1, carbono 2, e o bromo estaria no carbono 2, se começarmos a contar pela direita. Pela ordem, o que é que nós temos? Onde começa mais próximo da ramificação é da direita. Não é porque é o bromo, é porque da direita é o mais próximo da ramificação. E sempre vamos tender a seguir essa proximidade, no caso dos haletos, em alguns casos, quando eles possuem o quê? Mesma ordem. Se aqui tivesse no carbono 3, por exemplo, aí sim, eu seguiria para o lado do bromo, certo? Aqui, o que é que nós temos aqui agora, na outra estrutura? No caso, só para finalizar aqui, a nomenclatura desse vai ficar o quê? 2 bromo, carbono 2, 5 metil, heptano, né? Porque são 7 carbonos na cadeia principal. No de cá, eu tenho carbono 1, lá direito, carbono 2, eu tenho os metis. Só que o cloro já está no carbono 1, então não tenho por que começar pelo lado esquerdo. Vamos começar pelo lado direito novamente. Então, 1 cloro, 1, 2, 3, 4, 5, 5,5 dimetil hexano. Não posso esquecer do dimetil, porque eu tenho duas ramificações no carbono 5 e as duas são metis, certo? Pela ordem da nomenclatura, de acordo com a IUPAC, devemos colocar o dimetil, porque são duas ramificações metis. Então, 1 cloro, 5,5 dimetilhexano. Aqui está a escrita em inglês, mas esta, em português, é 1 cloro, 5,5 dimetilhexano. Certinho? Então, nomenclatura não é muito complexo de se fazer. Gente, olha só. Agora, como eu falei com vocês, qual é a importância dos haletos de alquila? Os haletos de alquila, na verdade, são compostos que possuem em sua estrutura um sítio reacional mais fácil de sofrer alterações, diferente dos hidrocarbonetos. Os hidrocarbonetos, a reação é muito lenta e na maioria dos meios reacionais, porque eles não são compostos muito estáveis e difíceis de serem quebrados as suas ligações. Quando eu vou produzir um haleto de alquila, eu estou, na verdade, melhorando esse composto de modo a permitir essas reações. Ele vai criar um sítio ativo ali mais facilmente, no caso, mais fácil de serem alterados. No caso, o cloro, ao sair, o cloro a ser substituído. Então, vamos criar possibilidade de reagir com os hidrocarbonetos. Então, aqui, ó, no caso, os haletos de alquila,
que eles vão possuir em sua estrutura este grupo abandonador, que na verdade é o Aleto. Ah, por que o Aleto? Porque o Aleto é um grupo que vai formar uma espécie muito estável em solução. O cloreto, nós podemos encontrar o cloreto tranquilamente em solução, cloreto de diversos sais. Flúor, também conseguimos, apesar de ser uma base moderada, o fluoreto, mas encontramos o flúor também. Mas temos o iodo também, ó, muito estável em solução. O bromo também. Então, todos os aletos são muito estáveis em solução. Por isso que eles são grupos abandonadores ou grupos substituintes de maior reatividade, ou seja, mais fácil de serem substituídos ou eliminados facilmente da estrutura. Observe que duas reações podem ocorrer com os aletos de alquila. A reação de substituição e a reação de eliminação. A reação de substituição, se não me engano, nós já falamos algumas delas, né? Lá em hidrocarboneto, mas nós vamos falar um pouquinho aqui sobre ela, certo? A reação de eliminação, falamos acho que mais a reação de eliminação, que é a síntese de alcenos, lá de orgânica 1, acho que falamos mais de eliminação. Então, o aleto ele pode ser eliminado facilmente da estrutura, e assim, naquela região onde ele foi eliminado, criar uma ligação dupla, certo? Aqui, ó, o aleto sai, o aleto aqui, ó, o aleto sai, como podemos observar aqui, e no local onde tinha a deficiência desse aleto, ou seja, dessa ligação, vira uma ligação dupla, certo? Observe que, mas e esse Y- aqui? Que grupo é esse daqui? Esse daqui é o nucleófilo responsável pelo processo. Então, o nucleófilo, ele pode permitir que o aleto seja substituído ou pode permitir que o aleto seja eliminado. O nucleófilo vai participar das duas maneiras, certo? Para ser eliminado, vai virar uma ligação dupla. Ao ser substituído, o nucleófilo vai entrar no lugar do aleto, porque é um grupo abandonante. Nos dois casos, o aleto vai ser o grupo abandonador, certo? Então, aí é o que nós vamos observar nessas duas reações com os aletos de alquila. Lembrando que a eliminação a gente já viu um pouquinho lá na síntese de alcenos. E agora nós vamos falar mais realmente de substituição, certo? Então, ó, como é que funciona, então, de um modo geral, essa reação? Eu tenho um nucleófilo. Vocês lembram o que é nucleófilo? Nucleófilo é a espécie com disponibilidade de elétrons. Como assim? Tem par de elétrons livres e, geralmente, para ser um nucleófilo mais forte ou com maior nucleofilicidade, essa espécie está com carga negativa, certo? Aqui, então, nós temos aqui o nucleófilo, que é o Y, certo? Esse Y aqui é o nucleófilo. Ele vai ocasionar a saída desse grupo abandonador, que é o aleto. Se ele substituir o aleto, aí é uma reação de substituição. Aí ele vai entrar no lugar, vai formar ligações naquele local onde o aleto estava ligado. Se ele atacar o hidrogênio do carbono adjacente, ele, no caso, vai ocasionar uma eliminação e não uma substituição. Daí vai formar uma ligação dupla. Tudo isso tem a ver com a condição reacional. Se eu tiver um meio com nucleófilos muito volumosos, a tendência é formar o quê? Formar a ligação dupla. Se eu tiver nucleófilos muito pequenos, a tendência é realizar uma substituição nucleofílica. Se eu tiver um aleto de alquila muito impedido, a tendência dele é sofrer eliminação. Se eu tiver um aleto de alquila pouco impedido, a tendência dele é sofrer substituição. Lógico que aí tem uma tendência. Aqui nós vamos trabalhar não com essas tendências separadas. Não juntas, e sim separadas. Vou falar de substituição, só de substituição. Eliminação, como nós já falamos bastante, é só eliminação. Certo? Falamos no semestre passado. Então vamos lá, né? Vamos falar aqui então da substituição nucleofílica. Pessoal, então ó, só para lembrar, nucleófilo, grupo abandonador, e esse daqui é o quê? É o meu substrato. Então essa estrutura aqui é o meu substrato.
no meu substrato que eu vou ter o grupo abandonador. E o nucleófilo vai atacar esse meu substrato e é a natureza desse substrato que vai direcionar a minha reação, assim como também a característica do nucleófilo. Lembrando que aqui nós vamos trabalhar principalmente com aletos, então todos os aletos estão na mesma pegada, são excelentes grupos abandonadores. Então vamos lá, né? Reação de substituição. A reação de substituição, pelo próprio nome já diz. Oh, fale, Thaleson, o conceito de quê? Conceito de quê, Thaleson? Não, era de nucleófilo, mas eu já pensei aqui, né? Ah, beleza. Então, aí eu falei de novo, Então tá tranquilo. Ó, gente, quando tiver dúvida, é só abrir o áudio e falar alguma coisa, que eu paro, viu? Certo? Sadame não vale nada, viu? É, dúvida de tudo, né? Sei. Tá certo. Vamos lá, então. Reação de substituição nucleofílica. O nome já diz, gente, ó. Reação de substituição nucleofílica. Substituição tem a ver com a saída de um grupo e a entrada de outro no lugar. Então, eu vou substituir um grupo por outro. Só que quem ocasiona essa substituição é um nucleófilo. O que é um nucleófilo? Lembrando, é a espécie rica em elétrons, tendo disponibilidade de par de elétrons, geralmente ela é negativa. E o ambiente permite que ele ocasione essa substituição, certo? A substituição ela pode ser dividida em duas formas. Substituição nucleofílica do tipo SN1 e substituição nucleofílica do tipo SN2, certo? Então, nós temos aí, pegar aqui alguns exemplos para vocês entenderem. Eu tenho aqui uma espécie nucleofílica qualquer. Observe que eu sempre vou utilizar NU negativo ou com dois pontos como sendo o meu nucleófilo. A espécie sempre vai ser essa. Sempre uma espécie com par de elétrons disponíveis. Senão, não é nucleófilo, né? Então, esse nucleófilo, ele vai atacar o meu substrato e vai eliminar o meu grupo abandonador. Lembrando que esse ataque pode ocorrer de duas maneiras. Primeiro, o nucleófilo ataca o substrato e sai assim o grupo abandonador, ou o grupo abandonador sai e depois o nucleófilo ataca o substrato. Então são duas situações diferentes. É o que diferencia exatamente SN1 de SN2. Quando é SN1, o que acontece? Primeiro o grupo abandonador sai, depois o nucleófilo ataca. Quando nós falamos SN1, é justamente isso. É feito em etapas. Primeiro sai o grupo abandonador, depois o ataque nucleofílico. No caso do SN2, ocorre simultâneo. Ao mesmo instante que o grupo abandonador está saindo, o nucleófilo está atacando. Então, o nucleófilo ataca e sai o grupo abandonador. Então, essa é a principal diferença entre SN1 e SN2, certo? Nós vamos falar separadamente cada um deles. Mas, de modo geral, o que, é que a gente tem aqui? Ó? Sempre o grupo nucleófilo ataca o meu substrato e entra no lugar do meu grupo abandonador. Então, por isso o termo substituição nucleofílica. É um nucleófilo que entra no lugar do aleto, no nosso caso aqui. Um exemplo aqui, ó. Temos aqui a hidroxila. A hidroxila é um quê? Um nucleófilo. Por que um nucleófilo? É uma espécie rica em elétrons, certo? Tem pares de elétrons disponíveis e tem carga negativa. Então, não tem como essa espécie ser um eletrófilo. Devido à sua condição, à sua natureza, é muito complexo para que ela se torne um eletrófilo. Teria que formar uma estrutura aí O2- aí em solução para ele perder esse hidrogênio aí, certo? Então não é o nosso caso aqui. Então a hidroxila é um nucleófilo. É um nucleófilo não estável, na verdade, porque a hidroxila é muito reativa. Então, para que ocorra uma substituição nucleofílica com a hidroxila, o ambiente tem que ser apropriado. Aí temos aqui o clorometano, ó, clorometano. O cloro, quando sai da estrutura, forma uma espécie estável, que é o Cl-. Observe, gente, que
na reação final, o que é que nós temos? Temos a hidroxila, que está livre na forma de OH-. Lembrando que esse OH- é a hidroxila de uma base. E a hidroxila é uma base muito forte. Quando a gente vai observar o produto após a substituição, eu formo um cloreto. O cloreto é uma base muito mais fraca do que a hidroxila. Então, só aí eu já estou tendo uma facilidade, uma mudança na estrutura muito mais que vai formar uma estrutura muito mais estável. Então, só nessa reação vai liberar uma grande quantidade de energia, porque vai formar uma espécie mais estável. Quem é mais estável em solução? Cloreto ou hidroxila? Cloreto. Então, isso é a facilidade, a permissão que essa reação aconteça é muito grande, porque eu vou formar uma espécie mais estável. Aí eu vou ter o quê? Sai o cloreto, deixa de existir o cloreto, o clorometano, e passa a existir agora um álcool, que é o hidroximetil ou hidroximetano, que nós chamamos simplesmente de metanol, certo? Metanol ou álcool metílico, aí vocês escolhem. Lembrando que aqui, ó, o que é que nós temos? A substituição de uma hidroxila, melhor dizer, de um cloro por uma hidroxila, formando espécies mais estáveis. Isso só vai acontecer se a espécie final for mais estável em solução do que a espécie inicial, certo? Vamos lá, novamente aqui, eu tenho agora um metox. Metox, gente, é uma base muito forte também. Talvez até mais forte do que a própria hidroxila. Então, essa espécie em solução, ela é muito, mas muito reativa. Quando eu substituo pelo bromo, o que vai acontecer? Vai virar um brometo. O brometo é muito mais estável em solução do que o metox. Ó, esse metox aqui, ela é muito reativa, uma base de Lewis muito reativa, certo? Então, a substituição vai acontecer tranquilamente, porque esse grupo abandonador, que é o bromo, ele vai querer sair facilmente da minha estrutura, formando o brometo, que é muito mais estável. E no final, eu vou ter a formação de um éter, que é uma molécula também estável. Vou ter aqui, que éter é esse aqui? É o metox etano, certo? Esse metox etano é muito mais estável do que manter o metox separado, o metox na forma de uma base de Lewis, certo? E o bromo é um excelente grupo abandonador. Então, os haletos permitem facilmente essas reações porque eles são excelentes grupos abandonadores, certo? Então, toda substituição ocorre dessa maneira. O meu grupo nucleofílico vai entrar no local, ou seja, vai formar uma ligação com aquele átomo que está ligado com o grupo abandonador, que no caso é o meu haleto. Certo? Beleza? Podendo ser por tipo SN1 ou SN2. Então vamos lá, né? Nós temos reações do tipo SN1 e SN2, como nós já falamos, certo? SN1 e SN2 se diferenciam principalmente pela etapa reacional. SN1 ataca, primeiramente o grupo abandonador sai e depois o nucleófilo ataca o meu substrato. No SN2, o meu nucleófilo vai atacar o meu substrato no mesmo instante em que o grupo abandonador está saindo. Então, eu tenho essas duas possibilidades, SN1 e SN2. O que é que diferencia uma da outra? É o que nós vamos ver aqui agora. Lembrando que eu tenho envolvido na reação de substituição. Natureza do nucleófilo, não é bom lembrar aí, viu? Lá adiante eu vou falar sobre eles. Mas, natureza do nucleófilo, natureza do meu substrato, natureza do meu grupo abandonador e o meio reacional envolvido. Aí vem, natureza do nucleófilo. O que é que acontece? Se a nucleofilicidade dele é alta ou baixa, se ele é muito ou pouco impedido, certo? Nucleófilos muito volumosos têm baixa nucleofilicidade. Tá, lógico que está ligado diretamente com nucleofilicidade. Nucleófilos pouco volumosos ou pequenos, tem elevada nucleofilicidade e a sua mobilidade é alta. Então, isso é o que facilita a nucleofilicidade. Meu substrato. Eu tenho um substrato que forma carbocátion primário, secundário ou terciário. Lembrando que, formar carbocátion terciário, eu tenho um carbono muito impedido. Se eu tenho um carbono muito impedido, a tendência dele é formar carbocátion
carbocátio, que é o mais estável. Se ele forma carbocátio primário, então eu não quero formar um carbocátio primário, porque a estabilidade dele é pequena. Então a tendência dele é sofrer o quê? Uma retirada simultânea. Observe que eu já estou falando com vocês, ó. O que eu vou falar lá no final, já estou dando uma ideia aqui. Substratos com carbonos que tendem a formar carbocátions terciários, a tendência, ou seja, a preferência desse substrato é seguir o mecanismo SN1. Substratos que possuem carbonos que tendem a formar carbocátions primários, a preferência deles é seguir uma reação do tipo SN2, certo? Então, observe bem, carbocátion primário, preferência SN2. Carbocátion terciário, preferência SN1, certo? Então, só aí para a gente já poder diferenciar um do outro. E, no caso, o grupo abandonador, a natureza do grupo abandonador, no nosso caso aqui não faz muita diferença, porque todos os aletos são estáveis. Nós estamos falando exclusivamente de aletos, então, grupo abandonador, todos eles estão na mesma pegada, são excelentes tanto para SN1, quanto para SN2, certo? E o meio reacional? O meio reacional ele pode ser prótico ou aprótico. Prótico tem possibilidade de ter um hidrogênio H+, ou formação de H+, em solução. Meio aprótico são aqueles solventes, né, no caso os meios reacionais, que não permitem essa protonação. Então, olhe bem, meio prótico, protonação do meu substrato. E isso faz o quê? A protonação do substrato, não só do substrato, como também do meu nucleófilo. Então, meios próticos tendem a circundar o meu nucleófilo e impedir o nucleófilo. Meios apróticos tendem a liberar o nucleófilo e tornar ele mais ativo em solução. Então, ó, natureza do nucleófilo, natureza do substrato, natureza do grupo abandonador e natureza do meio reacional, certo? Então são os quatro pilares de uma reação, de análise de uma reação de substituição, ok? Então vamos lá, utilizando esses quatro pilares aí, vamos agora entender SN1 e SN2. Então SN, mecanismo reacional SN2, é o primeiro que nós vamos falar aqui. Substituição nucleofílica bimolecular, olha o termo, bimolecular. O que vem a ser esse bimolecular? Gente, bimolecular é quando duas espécies estão envolvidas na etapa que determina a velocidade da reação. Olha só, em termoquímica lá, vocês provavelmente viram na disciplina de físico-química, se vocês não tiveram, vão ter, ou... essa parte dela... Ah, não, vocês na verdade já estão no currículo novo. Então, vocês viram em Química Geral 2 com Rafa. Na verdade, nem teve Química Geral 2, né? Só teve Química Geral 1, não sei, eu acho que só a 1. Como ela foi estendida, são dois, o currículo mudou um pouco. Química Geral 2 passou a ser uma só que mais longo. Vocês viram um pouquinho de velocidade reacional, velocidade da reação. Então, essa velocidade da reação, ela depende do que nós chamamos de etapa lenta. O que é etapa lenta? É a etapa que vai demorar mais tempo para ocorrer. No caso aqui, a velocidade da reação Oi, pode falar? A velocidade da reação, neste caso aqui, da substituição nucleofílica bimolecular, vai depender do ataque do nucleófilo ao meu substrato com a saída do grupo abandonador ao mesmo instante, certo? Essa é a etapa lenta, que na verdade é uma etapa só, acaba se tornando uma etapa só, que é o ataque e saída. Esse ataque e saída, gente, o que que acontece? Ele, aqui, ó, vamos pegar esse exemplo aqui, ó, o nucleófilo ataca o meu substrato, e sai o meu grupo abandonador. Nesse instante, eu formo já a minha substância final, que é o meu produto. Isso daqui depende de quê? Ó, pense bem, ó. Vamos entender aqui. O que é que depende essa reação aqui? O que é que precisa para que essa reação aconteça? Primeiro ponto. O meu nucleófilo,
ele precisa ter uma nucleofilicidade elevada. Como assim? Ele precisa ter uma excelente mobilidade para facilitar essa aproximação do carbono ligado ao grupo abandonador. Porque esse ataque é por trás. Então, como esse ataque é por trás, ele precisa se aproximar do carbono e para que o grupo abandonador saia. Então, o nucleófilo precisa ter uma elevada nucleofilicidade. Se o nucleófilo, a mobilidade dele, a concentração dele for maior em solução, significa que maior quantidade de nucleófilo estão fáceis de realizar esse processo de substituição. Então, o nucleófilo está interferindo diretamente na velocidade da reação. Aí vem a outra parte. O meu substrato, se eu tenho muito substrato, então eu vou formar produtos com maior velocidade. Então, observe que a velocidade da reação agora depende da quantidade de nucleófilos que eu tenho em solução e da quantidade de substrato. Então, os dois interferem diretamente na velocidade da reação. No mecanismo SN2, é uma substituição nucleofílica bimolecular, tanto o nucleófilo quanto o meu substrato vão interferir na velocidade da reação. Quando eu aumento a concentração de substrato, eu aumento a velocidade. Quando eu aumento a concentração de nucleófilo, eu aumento também a velocidade. Então, observe que os dois estão interferindo na velocidade da reação. Certo, gente? Isso é a substituição nucleofílica bimolecular. Beleza. Então, já sei que tanto a natureza do nucleófilo e a natureza do substrato são importantes aspectos para que a reação SN2 ocorra. Aí vem um detalhe. Como é que acontece essa reação? Novamente, o nucleófilo, ó, o nucleófilo, ele ataca o meu substrato no carbono que está ligado ao grupo abandonador. E esse ataque é por trás. Como o ataque é por trás, o que vai acontecer? Vai ocorrer um fenômeno que nós chamamos de inversão estérica. Como assim inversão estérica? Se esse substrato é levógero devido à presença do grupo abandonador, com ataque nucleofílico ele vai passar a ser destrógero. Observe, levógero passa a ser destrógero, se for destrógero passa a ser levógero. Então, gente, aqui, se eu tenho uma mistura racêmica, ela vai tender a se manter como mistura racêmica. Se eu tenho uma mistura levógera, um substrato levógero, ele vai virar destrógero. Se ele era destrógero, passa a ser levógero. Então, há uma inversão estérica da molécula. Isso acontece devido a essa substituição nucleofílica SN2. O nucleófilo precisa ser pequeno, de elevada nucleofilicidade. Ah, e o substrato, como é que ele tem que ser? Nós já falamos um pouquinho. O substrato precisa ter um carbono que é pouco impedido. Como assim? Carbonos primários e secundários. Secundários e terciários, a tendência deles é seguir SN1. Então, primário tem uma tendência de seguir SN2. Então, quando eu falar de carbonos primários, estou tendendo a seguir SN2. Aí, o meu grupo abandonador não me interfere. Não me ajuda muito, nem muito nem pouco, porque o grupo abandonador é igual para quase todos aí na situação. Agora vem um detalhe, gente. Importantíssimo. Ah, e o meio reacional disso aqui? Ó, o meu nucleófilo não interfere diretamente na reação? Sim. Então, meu meio reacional não pode impedir o nucleófilo de atuar. Esse é o segredo. Qual é o meio mais apropriado para seguir o mecanismo SN2? É o meio aprótico. O meio aprótico é o meio mais apropriado para permitir a reação do tipo SN2. Certo? Então, como é que é feito o ataque? O nucleófilo ataca o carbono por trás e o grupo abandonador cai fora. Certo? Alguma dúvida aí, gente? Alguma pergunta? Posso seguir? Então vamos lá, né? SN1 agora. Gente, mecanismo SN1.
Todo mundo tá ouvindo aí. Eu tô falando bem devagar, o máximo que o mais devagar possível, repetindo de novo, gente. Sempre a mesma coisa, a mesma informação, para que vocês consigam assimilar. Se tiver alguma dúvida, pode interferir na fala que eu volto, certo? Hoje ainda. Vou tentar, viu, Thaleson? Como a edição vai ser pequena, que eu falei, eu não fiz muita coisa, então dá para postar hoje. Eu acho que eu não vou nem praticamente editar essa aula. Já vou manter ela pronta, viu? Já do jeito que tá, eu vou deixar, certo? Quase a gente nem bateu resenha, então tá tranquilo. Vamos lá, então. SN1. SN1, diferente do SN2. Qual é a diferença? Vamos lá. Lembrando, SN1 e SN2 se diferenciam principalmente, como nós podemos observar, na velocidade, na interferência na velocidade da reação. SN2, o nucleófilo e o substrato interferem diretamente na velocidade da reação. Se eu aumento a concentração do nucleófilo, a velocidade aumenta. Se aumenta o substrato, a velocidade aumenta para SN2. Já em SN1, o nucleófilo não me interessa. Se o nucleófilo for grande ou pequeno, não vai interferir na velocidade da reação. No caso, no SN1, quem interfere na velocidade da reação é único e exclusivamente o substrato. Então, se eu aumento a concentração do substrato, a velocidade aumenta. Se eu diminuo, a velocidade diminui. Então, o nucleófilo não importa a sua natureza. Então, a natureza do nucleófilo não interfere diretamente na velocidade da reação do tipo SN1, certo? Aí vem um detalhe, como é que acontece essa reação? Vamos lá. Diferente do SN2, essa reação sempre vai ocorrer pelo menos em duas etapas, certo? Como assim duas etapas? Primeira etapa, saída do grupo abandonador. Formação de um carbocátion. Olha o segredo aí. No SN2, em momento nenhum, eu falei de carbocátion. No SN1, vai formar um carbocátion. Olha só o segredo. Então, no SN1, primeiro eu tenho a etapa de formação do carbocátion. Segunda etapa é o ataque do nucleófilo ao carbocátion. Olha só, gente, nessas reações de SN1, geralmente o nucleófilo ele está impedido, ele está inativado ou a sua natureza possui baixa nucleofilicidade. Geralmente, viu? Isso ocasiona o quê? Eu preciso, já que o nucleófilo, a nucleofilicidade dele é baixa, então eu tenho que melhorar a eletrofilicidade do meu substrato. Ah, mas como assim? Observe. Se eu tenho um nucleófilo, é um ataque nucleofílico. Só que o nucleófilo, ele ataca o eletrófilo, certo? Sempre um ataca o outro. E o que é o eletrófilo? É a espécie deficiente em elétrons. No caso, no SN2, o carbono ligado ao nucleófilo está deficiente. Mas o meu nucleófilo é tão forte, a nucleofilicidade dele é tão alta, que o pouco de natureza eletrofílica existente no carbono é suficiente. Já no SN1, o meu nucleófilo ele tem baixa nucleofilicidade, geralmente. Ele está ou impedido de atuar, ou ele está inativado. Certo? Como assim impedido de atuar? Ele tem uma elevada, ele é muito volumoso, a sua mobilidade é baixa. Inativo, geralmente ele está no meio prótico. Olha bem, meio prótico. O meio prótico inativa o nucleófilo. Então, o nucleófilo estando inativo, ou com elevado impedimento estérico e baixa nucleofilicidade, o que acontece? A atuação dele é baixa. Então, ele não consegue nem atacar o meu substrato facilmente. O que acontece, então? Como o meu grupo abandonador é muito estável em solução, eu vou, primeiramente, retirar o grupo abandonador formando um carbocátion. Esse carbocátion, agora, é um eletrófilo muito mais forte. Então, se o eletrófilo é muito forte, qualquer nucleófilo pode atacar ele. Então, essa é a natureza da reação do tipo SN1. Então, eu tenho a formação de um carbocátion, primeiramente, que vai sofrer um ataque nucleofílico de qualquer nucleófilo que seja. Porque o carbocátion é um eletrófilo muito forte, muito reativo.
A reação, a reatividade do carbocátion é muito alta. Então, sempre vamos ter duas etapas na reação de substituição do tipo SN1. Primeiro, temos a etapa de saída do grupo abandonador. Observe a setinha, ó. Lembrando lá que nós vimos em... Só para lembrar, gente, que em química geral, química orgânica 1, tivemos a reação de radical A. É meia seta. É um radical, um elétron somente. Aqui não, aqui são dois elétrons que estão saindo. Estão migrando um par de elétrons completo para o nucleófilo, certo? Ou para o grupo abandonador. Então nós vamos ter o quê? A saída... Observe a saída do grupo abandonador. Quando o grupo abandonador sai, ele está com carga negativa e forma-se um carbocátion. Então, esse grupo abandonador é o meu haleto. Pode ser o cloro, ou não, aliás, é o cloreto, o iodeto, o fluoreto ou o brometo. Certo? O que vai acontecer aqui agora? O nucleófilo, que é a espécie que eu coloquei como nucleófilo, ele agora está fácil de atacar o meu carbocátion. Ah, mas por que que o meu grupo abandonador, que é um haleto, também é um nucleófilo, não volta a atacar o meu carbocátion? Porque o haleto, na forma de cloreto, brometo, fluoreto, iodeto, é muito mais estável em solução livre do que ligado ao carbono. Então, o nucleófilo, que é uma espécie mais menos estável em solução, vai atacar esse carbono, então. Então, o que vai acontecer aqui agora? O nucleófilo vai atacar o carbocátion. Agora vem um segredo. Em SN2, só voltar aqui, em SN2, como eu falei com vocês, o ataque é por trás, certo? Empurrando o grupo abandonador para fora. Já aqui, eu formei um carbocátion. Qual é a estrutura do carbocátion? Qual é a sua disposição espacial? O carbocátion, ele possui três ligações, e essas três ligações vão dar uma geometria ao carbono, carbocátion, trigonal planar. Então é um plano, certo? É um plano. Então ele vai ter um ataque por cima ou por baixo. Isso quer dizer o quê? Que no caso, na reação do tipo SN1, se ele era levógero, no final ele vai virar uma mistura racêmica. Se ele era destrógero, ele vai virar uma mistura racêmica. Tudo bem? Então, a tendência na reação SN1 é sempre formar uma mistura racêmica. Racêmica é o quê? Não é nem levógero, nem destrógero. Ele tem 50% de chance de ser destrógero e 50% de chance de ser levógero. Então, no final da produção, nós vamos ter um composto racêmico. Tudo bem? Então, ela vai ser uma substância sem atividade óptica. Então, ele é levógero e destrógero ao mesmo tempo. Então, é uma mistura de 50% de cada um. Então, é uma mistura racêmica. Certo? Esse é o segredo do SN1. Então, ao atacar agora o carbocátion, pronto, formei o meu produto substituído com nucleófilo. E a espécie abandonante vai estar em solução. Então, é dividido em pelo menos duas etapas. A saída do grupo abandonador e o ataque nucleofílico ao carbocátion formado. Certo? Tudo bem? Então, esse é o mecanismo SN1. Alguma dúvida? Posso seguir? Beleza. Certo? Vamos lá, então. Agora, vamos falar separadamente de cada natureza. Lembra que eu falei nucleófilo, substrato, meio reacional e grupo abandonador. No grupo abandonador, nós temos os haletos. Os nucleófilos, eles podem ter baixa ou alta nucleofilicidade, certo? Então, vamos lá. Vamos olhar aqui um pouquinho. Oi? Flávio, no SN2, o que é levo vira destrógero? Assim, levógero e destrógero. Lembra das moléculas que nós falamos de... A natureza óptica da molécula, ela pode ser levógero, girar para o lado esquerdo, ou ela pode ser destrógero, girar para o lado direito. Lembrando que isso tem a ver com a luz plano polarizada, lá de orgânica 1. A luz plano polarizada pode desviar para a direita ou pode desviar para a esquerda. Isso faz com que a molécula ela seja levógera ou destrógera, certo?
É o caso da talidomida. Tem a talidomida destrógera e tem a talidomida levógera. A destrógera é utilizada por mulheres grávidas para combater o enjoo. A levógera, se for utilizada, ocasiona má formação fetal e morte do feto. É, limoneno, levógero e destrógero. O limoneno levógero dá o sabor de limão, cheiro de limão. O limoneno destrógero dá o sabor e cheiro de laranja. Então, só o simples fato dela girar para a direita ou girar para a esquerda dá propriedades propriedades de sabor, características, principalmente no nosso organismo, diferente. Certo? Então, se a molécula SN2 era levógera, quando ela sofre uma substituição do tipo SN2, ela vira destrógera. Certo? Porque há uma inversão estérica. Se ela era destrógera, ela sofre uma inversão estérica e passa a ser levógera. Certo? Porque o ataque do nucleófilo é por trás do carbono. Certo? Entendeu, né, Ju? Beleza, então, né? Vamos lá, então, falar de nucleófilos, certo? Pessoal, nucleófilos. Nucleófilos são espécies que possuem sua estrutura, disponibilidade de par de elétron, certo? O nucleófilo, ele pode ser de alta nucleofilicidade ou de baixa nucleofilicidade. Então, o que mede a força do nucleófilo ou a sua capacidade nucleofílica é o que nós chamamos de nucleofilicidade. Felicidade. Então, a nucleofilicidade do nucleófilo depende da sua estrutura e da sua carga. Então, ó, são dois fatores que influenciam a nucleofilicidade. Primeiro, impedimento, que é a sua estrutura, e se ele é ou não com carga. Vamos analisar aqui. Primeiro caso que nós temos aqui, dá para perceber aqui, ó, eu tenho aqui a água e tenho a hidroxila. Os dois são nucleófilos de mesma natureza. A única diferença é que o nucleófilo, ó, a hidroxila, ele já está com carga negativa. A água é um nucleófilo, uma molécula neutra, que não está com carga negativa. Qual dos dois nucleófilos é mais forte? No caso, a hidroxila é um nucleófilo muito mais forte. Ah, mas e o impedimento? Os dois são pequenos. Então, o impedimento estérico dos dois é muito pequeno, muito baixo. Mas a carga da hidroxila é maior do que a carga da água. Por isso que a hidroxila é um nucleófilo com maior nucleofilicidade. Certo? Então, se eu for analisar aqui a reação desse processo, qual vai ser mais rápido? Qual a reação com maior velocidade? A reação mais veloz vai ser a reação com hidroxila, com íon hidróxido. Essa hidroxila vai ter uma reação muito mais rápida, porque é um nucleófilo mais forte, certo? Ah, deixa eu ver se tem outro exemplo. Não, não tem aqui não. Mas se eu pegar, por exemplo, vamos pegar um exemplo. Então aqui vocês viram a carga, né? Quanto maior a carga, maior a nucleofilicidade. Agora e o impedimento estérico? Vamos pegar como exemplo aí. Deixa eu pegar aqui a estrutura. Deixa eu procurar aqui na internet. Metóxido. Não dá para ver aqui não. Para achar que vai demorar. Mas vamos lá, vamos pegar um exemplo aí, a ideia para vocês anotarem. É o metox e o botox. Olha só. O nome já diz metox e botox. Metox, um carbono ligado a um O menos. E o botox, você tem um T-botox ligado ao oxigênio. Ou seja, na verdade, o quatro carbonos. Então, isso interfere em quê? Observe que há uma diferença de estrutura.
pegar aqui, ó. Pronto, aí dá para vocês observarem. Aqui, ó, eu tenho, por exemplo, aqui o etanol e o metanol. Apesar que os dois também são pequenos. Mas, se eu pegar o metanol, ele tem apenas um carbono. Então, esse nucleófilo é de baixo impedimento estérico. Agora, se eu pegar, por exemplo, o butanol, vou botar aqui o butanol, o que acontece com o butanol? Eu vou pegar aqui, não, vou pegar o T-butanol. A estrutura do T-butanol, olha só como é que ela é. Ela tem aqui um carbono com três carbonos ligados. Então, essa estrutura aqui tem um elevado impedimento estérico. Isso quer dizer o quê? Se eu pegar o metanol, certo? Se eu pegar o metanol e o butanol e comparar a nucleofilicidade um do outro, nós vamos perceber que o metanol tem uma nucleofilicidade muito, mas é muito maior do que o T-butanol, por causa do impedimento estérico. Então, quanto maior a presença de carbonos terciários em estruturas com nucleófilo, ou seja, dos nucleófilos, nós vamos ter uma nucleofilicidade mais baixa. Estruturas mais primárias têm a nucleofilicidade geralmente mais elevada. Então, por exemplo, por isso que o metanol é um nucleófilo muito mais forte ou com maior nucleofilicidade do que o T-butanol ou o butanol de modo geral. Certo, gente? Então, é uma diferença. O que influencia no nucleófilo é sua carga. Quando ele possui carga maior do que outra estrutura, ele tem maior nucleofilicidade. Certo? E também o impedimento estérico. Quanto mais impedido for, menor a nucleofilicidade. Certinho? Alguma dúvida aí? Vamos passar para grupo abandonador. Gente, o grupo abandonador, nós estamos falando de aleto. São excelentes grupos abandonadores, os aletos, de modo geral. Existem outros grupos abandonadores. Quais são eles? Moléculas neutras, certo? Como o caso da água, gases, como o caso da amônia, certo? O O2. Então, existem outros grupos abandonadores. Quando a gente fala de formação de uma molécula neutra, é um excelente grupo abandonador. Quando a gente fala da liberação de aletos, também são excelentes grupos abandonadores. Então, eu tenho grupos abandonadores aletos, né, que é o que nós estamos estudando aqui principalmente, moléculas neutras, gases ou estruturas mais estáveis. Isso permite o quê? A saída. Por exemplo, a hidroxila forma sempre grupo abandonador água. No caso, a amina forma grupo abandonador amônia, que é um gás, certo? Peróxido forma grupo abandonador oxigênio, que é um gás também, vai embora, molécula neutra e vai embora. Então, os grupos abandonadores, quanto mais estáveis, melhor. Quanto mais moléculas neutras, melhor também, certo? Como aqui, por exemplo, ó, eu tenho aleto, e uma molécula neutra, que é a água. Certo? Só para lembrar aí que existem outros, mas a gente vai trabalhar principalmente com aletos. Certo, gente? Então, ó. Vamos entender aqui a natureza do substrato. O que é que influencia o substrato na reação SN1 e SN2? Olha só. Só para a gente encerrar aqui, a gente vai terminar nisso aqui. Se o meu substrato for primário, carbono primário, ou tender a formar carbocátion primário, ele é mais veloz na SN1 ou SN2? Aí vem um segredo, olha só. Pela relação ou velocidade relativa, compostos metílicos têm uma velocidade 1.200 vezes maior do que o secundário, por exemplo. Certo? O primário, que não é o metil, tem 16 vezes do que o secundário. O primário com menor cadeia tem 40 vezes do que o secundário. Ah, e o terciário? Praticamente não existe reação SN2 com carbonos terciários. Porque o impedimento estérico do meu substrato é tão grande
que é quase impossível do nucleófilo encostar no carbono por trás aqui devido ao impedimento esférico, certo? Então a tendência é o quê, ó? Quanto mais próximo do primário metilo, o que é que nós vamos ter? Maior velocidade reacional. Então, primário metil mais veloz do que o primário com etila, do que o primário com propila, e muito maior do que o secundário. Certo? Então, nós temos essa velocidade relativa da reação, na reação de substituição nucleofílica do tipo SN2. Aí, se a gente inverter, for o primário, certo? Deixa eu só falar aqui do... voltar para o primário. Deixa eu ver se eu vou ter aqui. A gente fala lá. Pronto, aqui o primário. Primário não, desculpa. SN1. Nós temos aqui SN1. Observe. Aqui a gente já inverte. Se eu pegar aqui, ó, o brometo de metila, a velocidade dele praticamente não muito baixa. Brometo de etila, já, ó, muito baixa mesmo. Esse asterisco aqui significa que é praticamente irrisória. Muito baixa mesmo. Já no brometo de secundário, ou seja, secpropila, o que vai acontecer? Ou isopropila, o que vai acontecer? A velocidade já aumenta para 11.6. Mas mesmo assim ainda é baixa comparado com a do substituição nucleofílica. Agora, quando a gente pega o brometo de T-butila, observe, é 1 milhão e 200 vezes, ou melhor dizer, é 1 milhão e 200 mil vezes mais rápido do que o primário. Gente, isso daqui é tão importante a gente analisar que reações com carbonos terciários, a tendência é a gente sempre seguir a SN1. Então a gente prepara o ambiente para isso, para que aconteça essa substituição mais facilmente. Então toda vez a gente vai tender a seguir SN1 ou SN2. Lembrando que SN1 tem uma tendência de seguir com substratos terciários, e SN2 tem a tendência de seguir com substratos primários ou secundários. Beleza? Então, ó, próxima aula a gente continua falando separadamente de cada uma das reações, né, com a sua natureza. Beleza? Então, gente, ó, por hoje é só. Vou disponibilizar essa aula, e aí qualquer dúvida, estou à disposição. Beleza? Vocês vão ter aula agora de outra disciplina. Valeu, ó. Thank you.